Aparecida, capital da fé. Aparecida, junto com o Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, chega até a sua casa, até o seu lar, a sua cidade. Nossa Senhora Aparecida, rainha e padroeira do povo brasileiro, rogai por nós. Boa tarde, povo de Deus. Boa tarde. Os ponteiros apontam para o infinito, meio-dia, na capital mariana do Brasil. O Santuário Nacional acolhe a todos com alegria, aparecidenses e romeiros de Nossa Senhora. Junto ao altar, queremos colocar nossa gratidão e as nossas intenções. Tantas intenções marcadas aqui pelos romeiros de Nossa Senhora e também muitos que ligaram, marcando suas intenções, estão aqui nesse recipiente sagrado, que agora vamos rezar por todas essas intenções. Queremos também incluir os aniversariantes de hoje, o Milton José Nunes, de São José dos Campos, aniversário de Maria Cristina Espinosa, e queremos rezar pelas diversas romarias que passaram e estão também aqui entre nós. O grupo Família na Fé, de Alpinópolis, Minas Gerais, Jacuí, Minas Gerais, Careaçu, Minas Gerais, Brasília, Distrito Federal, Espírito Santo do Pinhal, São Paulo e Botucatu, São Paulo, formam então essa grande família, Família na Fé, que está então entre nós, vieram a pé, a caminho ao encontro de Deus e de Nossa Senhora, sempre. Nós também rezamos pelo encontro de formação da Pastoral da Saúde Subregional Aparecida Sul 1, CNBB. E o tema, vós sois todos irmãos e irmãs, está em Mateus 23, da Diocese de São José dos Campos, Paróquia Nossa Senhora de Lourdes, Comunidade São Luís Gonzaga. Amanhã, o dia todo de formação, de encontro, de alegria. Bom encontro da Pastoral da Saúde. E por falar em saúde, rezamos por todos os enfermos que estão conosco, rezando neste momento, em suas casas, nos hospitais, instituições. E rezamos pela recuperação da saúde de Maria José Lopes dos Santos, Eni Cordeiro de Lima, e por todos que também você traz no seu coração. Rezamos pelo quinto dia de falecimento de Paulo Pereira Rangel e por toda a sua família. Hoje é dia 16 de agosto, estamos no mês vocacional e na semana vocacional. Por isso, no presbitério, junto à Bíblia e à Mãe de Jesus, Nossa Senhora Aparecida, está o tema da semana vocacional desta semana e deste mês. Vamos rezar pelas vocações. 19ª semana do tempo comum, povo de Deus, a missa começou. Com alegria, fiquemos em pé e entoemos o cântico de entrada. Pai Criador, eis-me aqui, Senhor. Ó Jesus Redentor, eis-me aqui, Senhor. Ó Espírito Santo de amor, eis-me aqui, Senhor, para fazer vossa vontade, assim na terra como no céu, para fazer vossa vontade, assim na terra como no céu. Eu sou o padre Célio Lopes dos Santos, missionário redentorista, estou na presidência dessa celebração. E os concelebrantes irão se apresentar neste momento. Sou o padre Geraldo, sou um mineiro alemão e sou pároco na Santa Margarida Maria Alacocchi, em Belo Horizonte. Estamos aqui com 110 pessoas em peregrinação. Muito obrigado. Eu mesmo sou padre da comunidade do Caminho Novo, Chemin Neuf, no internacional.
Padre Audrey, de Colombia, estamos con un grupo familiar haciendo esta peregrinación a la Basílica de Nuestra Señora de Aparecida. Padre Eider Linero, de Colombia, y estamos aquí con un grupo familiar celebrando el cumpleaños de María Cristina Espinosa, y que hemos venido peregrinos a dar gracias a la Virgen por sus intenciones. Ministros, leitores, músicos, equipe da acolhida, povo de Deus no Santuário Nacional, nos acolhemos com uma grande salva de palmas. Todos bem-vindos, bem-vindas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Deus nos reúne, Deus nos ama, Deus nos chama. Respondamos ao chamado do Senhor, pedindo perdão pelas nossas falhas, pelo nosso comodismo, pelos nossos pecados. Senhor, que sois a plenitude da verdade e da graça, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Tornastes pobre para nos enriquecer, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Cristo. Vestes para fazer de nós o vosso povo santo, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe todos os nossos pecados e os pecados do mundo inteiro e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus Eterno e Todo-Poderoso, a quem, inspirados pelo Espírito Santo, ousamos chamar de Pai, fazei crescer em nossos corações o espírito de adoção filial, para merecermos entrar um dia na posse da herança prometida por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Sentados, a palavra de Deus será proclamada e depois partilhada. Ouçamos com atenção. Leitura da profecia de Ezequiel. A palavra do Senhor foi-me dirigida nesses termos: Filho do homem, mostra a Jerusalém suas abominações. Dirás: assim fala o Senhor Deus a Jerusalém. Por tua origem e nascimento, és do país de Canaã. Teu pai era um amorreu e tua mãe uma hitita. E como foi o teu nascimento?
quando nascestes, não te cortaram o cordão umbilical, não fostes banhada em água, nem esfregada com salmoura, nem envolvida em faixas. Ninguém teve dó de ti, nem prestou algum desses serviços por compaixão. Ao contrário, no dia em que nascestes, eles se deixaram exposta em campo aberto, porque desprezavam a tua vinda. Então eu passei junto de ti e vi que te debatias no próprio sangue. E enquanto estava em teu sangue, eu te disse: vive. Eu te fiz crescer exuberante como planta silvestre. Tu cresceste e te desenvolveste e chegaste à puberdade. Teus seios se firmaram e os pelos cresceram, mas estavas inteiramente nua. Passando junto de ti, percebi que tinha chegado a idade do amor. Estendi meu panto sobre ti para cobrir tua nudez. Fiz um juramento estabelecendo uma aliança contigo, oráculo do Senhor, e tu foste minha. Banhei-te na água, limpei-te do sangue e ungi com perfume. Eu te revesti de roupas bordadas, calcei-te com sandálias de fino couro, cingi-te de linho e te cobri de seda. Eu te enfeitei de joias, coloquei braceletes em teus braços e um colar no pescoço. Eu te pus um anel no nariz, brinco nas orelhas e uma coroa magnífica na cabeça. Estava enfeitada de ouro e prata. Tuas vestimentas eram de linho finíssimo e de seda e de bordados. Eu te nutria com flor de farinha, mel e óleo. Ficaste cada vez mais bela e chegaste à realeza. Tua fama se espalhou entre as nações por causa de tua beleza perfeita, devido ao esplendor com que te cobri. Oráculo do Senhor, mas pusestes tua confiança na beleza e te prostituíste graças à tua fama, e sem pudor te oferecias a qualquer passante. Eu, porém, me lembrarei de minha aliança contigo quando ainda era jovem, e vou estabelecer contigo uma aliança eterna. É para que te recordes e te envergonhes, e na tua confusão não abra mais a boca, quando eu te houver perdoado tudo o que fizeste. Oráculo do Senhor Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Acalmou-se a vossa ira e enfim me consolastes. Acalmou-se a vossa ira e enfim me consolastes. Eis, ó Deus, meu Salvador, eu confio e nada temo. O Senhor é minha força, meu louvor e salvação. Com alegria bebereis do manancial da salvação e direis naquele dia: dai louvores ao Senhor, invocai seu santo nome, anunciai suas maravilhas dentre os povos, proclamai que seu nome é o mais sublime. Acalmou-se a vossa ira e enfim me consolaste.
Louvai cantando ao nosso Deus que fez prodígios e portentos. Publicai em toda a terra suas grandes maravilhas. Exultai cantando alegres habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel. Acalmou-se a vossa ira e enfim me consolastes. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar: é permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: nunca lestes que o Criador, desde o início, fez homem e mulher? E disse: por isso o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Os fariseus perguntaram: então, como é que Moisés mandou dar certidão de divórcio e despedir a mulher? Jesus respondeu: Moisés permitiu despedir a mulher por causa da dureza do vosso coração, mas não foi assim desde o início. Por isso, eu vos digo, quem despedir a sua mulher, a não ser em caso de união ilegítima, e se casar com outra, comete adultério. Os discípulos disseram a Jesus: se a situação do homem com a mulher é assim, não vale a pena casar-se. Jesus respondeu: nem todos são capazes de entender isso, a não ser aqueles a quem é concedido. Como é feito? Existem homens incapazes para o casamento porque nasceram assim. Outros porque os homens assim os fizeram. Outros ainda se fizeram incapazes disso por causa do reino dos céus. Quem puder entender, entenda. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Palmas para a palavra de Deus. Tenha a bondade de sentar-se, palavra de Deus será partilhada. Em nossas almas acendei o amor,
O amor de Jesus. Vocês, o amor. O amor de Jesus. Queridos sacerdotes, irmãos também no ministério sacerdotal, ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, leitores, equipe de músicos, Juliana, o Silvio, querido povo de Deus que se faz romeiro aqui no Santuário Nacional, e nós também somos todos romeiros peregrinos a caminho. Ezequiel, nós acompanhamos na primeira leitura, um grande profeta, sempre a caminho, mas não caminhava sozinho, na certeza de que o Criador, o Deus da vida, estava com ele. Ele chama toda a sua gente, todo o seu pessoal, para ficarem atentos às palavras que ele estava falando, porque vinha do alto, vinha de Deus. Ezequiel está lá, o seu livro, a sua profecia, se encontra bem longe, lá no Antigo Testamento, cerca de 600 anos antes de Cristo. Que caminhada bonita! Um profeta muito simples. Ele se tornou um grande diretor espiritual do povo hebreu pós-exílio da Babilônia. E tem sempre na sua palavra: escutai, ouvi o Senhor teu Deus. E ele se coloca como se próprio Deus falasse assim com ele, para ele se colocar diante do povo, que Deus está ali com o povo. Então sai bonito assim: eu sou o Senhor teu Deus. O povo se sentia mais seguro. Hoje nós ouvimos isso no coração, Deus falando pessoalmente para nós. Quantos que a gente vê diante de um santíssimo, de um sacrário, rezando em silêncio, entregando a sua fé, revigorando a esperança. Quantos encontramos lendo a Bíblia e também cantando canções de amor para Deus através de inspirações bíblicas, falando para seus filhos, amigos. A palavra de Deus hoje, através do Evangelho, chama-nos a atenção às coisas que Deus organizou no mundo, ao amor que Ele colocou e quer que o ser humano continue conservando, não se esvazie, porque onde se esvazia o amor, pode dar lugar ao ódio, à vingança, às traições. Então, o amor simples, o amor que dialoga, o amor que perdoa, o amor que é família. Santo Afonso dizia assim: a mesma porta que Deus sai, o diabo entra. Não deixa Deus sair da sua casa. Insista, reze sempre, não desanime, coragem. Tudo passa nessa vida. Se você estiver passando por momentos difíceis, creia, reze, tenha paciência, peça orações e caminhamos sempre nesta fé, nesta esperança, nesta caridade. O Deus da vida continua conosco e Ele ficará para sempre. E Nossa Senhora sempre será essa mãe querida, a intercessora, a mulher que intercede, que reza, que está conosco apontando. Só Ele é o caminho, a verdade e a vida. Amém. Palavra de Deus, nesse momento, se transforma em preces com você e para todos que estão precisando de orações. A cada prece você vai responder assim: Senhor, dai-nos a paz, todos. Senhor, dai-nos a paz. Fazei de nós um povo comprometido com a verdade de vosso reino e que o testemunhemos com alegria. Senhor, dai-nos a paz. Aumentai os missionários e missionárias do Evangelho, e assim vossa palavra seja anunciada com intensidade e fecunde no amor cada coração humano. Senhor, dai-nos a paz. Guardai em vosso coração divino nossas famílias e que elas experimentem em cada dia vosso amor libertador e santificador. Senhor, dai-nos a paz.
Guiai os passos e os sentimentos dos romeiros peregrinos, que eles, contemplando a imagem de Nossa Senhora, sejam imagem viva de vosso amor e de vossa misericórdia no meio do mundo. Senhor, dai-nos a paz. Tudo isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Sentados, por favor, palavra de Deus é ofertório, é oferta, é encontro. A palavra se fez carne e habitou entre nós. Você que está aqui no Santuário Nacional, se quiser fazer a sua oferta material, você pode se dirigir até os locais de oferta. Você que está em casa e reza conosco, participe também ligando para nós. Enquanto ofertamos, nós cantamos. Eu te ofereço o meu viver. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor, acolhei com misericórdia os dons que concedestes à vossa igreja, e ela agora vos apresenta. Transformai-os por vosso poder em sacramento da nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pois, por meio do vosso Filho muito amado, sois não somente o Criador do gênero humano, mas também o autor misericordioso da sua redenção. Por isso, com razão, vos servem todas as criaturas, os redimidos vos prestam o devido louvor. E unânimes vos bendizem vossos anjos e santos. Também nós vos celebramos com alegria, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas. Thank you.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade, santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade e em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Recuerda também a nossos irmãos que durmieron en la esperanza de la resurrección y de todos los que han muerto en tu misericordia. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros y así con Nuestra Señora, la Virgen Madre de Dios, San José su esposo, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos, por tu Hijo Jesucristo, compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Você pode estender a sua mão em direção ao altar. Todos nós participamos do grande mistério eucarístico de Jesus. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. A família de Deus está no mundo inteiro. Somos o povo do Senhor, somos uma só família. Todas as línguas rezam o mesmo Pai Nosso. Então, unimos e que esse Pai Nosso abrace o mundo todo pela paz, cessem as guerras, os conflitos e possamos rezar com alegria, com esperança, com fé. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
O cântico vocacional anuncia que estamos no mês vocacional, nesta semana tão linda que o Santuário Nacional, a TV Aparecida, a Rede Aparecida de Rádio em unidade está rezando com o Brasil e com o mundo inteiro a oração vocacional. Pediria ao Silvio, à Juliana, cantasse para nós esse refrão e que seja essa nossa oração vocacional mais uma vez nesse dia. Cantar um canto ensinado por Deus, com poesia ensinar nossa fé, plantar o chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar, para realizar o que o Mestre ensinou, emocionar, restaurar o coração. Fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar. Oremos. Ó Senhor, a comunhão do vosso sacramento que acabamos de receber, nos salve e nos confirme na luz da vossa verdade. Por Cristo nosso Senhor. Voltando seu olhar para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, você pode também olhar lá no trono de Nossa Senhora e junto com o padre, o sacerdote, em união com todos os sacerdotes presentes no Santuário Nacional, religiosos e religiosas, o povo de Deus, nos consagramos, pedimos, agradecemos à Mãe de Jesus. Rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado Deus nos formai, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, o celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham todos uma tarde feliz e abençoada. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E uma grande salva de palmas à Nossa Senhora. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Rainha Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva!
bonito, povo de Deus. Cântico final. Mãe Aparecida, Mãe Aparecida, acolhei-nos, acolhei-nos, acolhei-nos como peixe.